Deixa eu mandar um abraço para o nosso amigo. Ele é piracicabano, mas há um tempo já que ele mora no Japão. Opa, arigato. O Cláudio. E ele mandou... Neto, a gente está com calorão aqui, né? Deixa eu ver. Mas dá uma olhada como é que tá o tempo no Japão. Meu Deus. Cláudio mandou um vídeo para a gente, né, Bruno? Vamos soltar? Diz aí, Cláudio. Boa noite, Neto. Boa noite, Maria. Boa noite a todos os telespectadores do programa Piracicaba Agora. Aqui está nevando, começou a nevar novamente, está fazendo em torno de 3 a 2 graus e continua ainda essa neve, não sei até quando, muito frio mesmo, demais. Bom, um forte abraço para vocês. Essa região aqui é a região de Gifu, cidade de Gifu, quem... Um abraço para vocês, fiquem com Deus. Valeu, meu amigo Cláudio, um abraço para você. Está em Gifu, no Japão. Dá uma olhada, gente. Nossa. Olha isso, meu imagina, Deus. Imagina o frio que é tá aí. Frio demais. A gente aqui no calor, dá vontade de jogar uma groselha, né? E tá, dá vontade de jogar uma groselha nessa neve aí? Nossa. Eu vou fazer uma raspadinha. Porque a gente tá com calor aqui. Agora quem quer no Japão, você quer ficar debaixo das cobertas, gente, né? Olha essa foto. Olha, rapaz. Todos os Toyota cobertos de neve ali, ó. Dá uma olhada. Meu Deus do céu. Olha o poste. A gente não sabe o que é isso, né, gente? Nossa. Calor é com nós aqui. Agora, neve. A gente não sabe. Um abraço, Cláudio. Obrigado pelo carinho. Sempre assistindo. Galera, tem um bairro inteiro lá que assiste o programa Piracicaba Agora. Tem um bairro inteiro em Tóquio. Já 4 pessoas já escreveram. São brasileiros. Não são só piracicabanos. São brasileiros que estão lá. Que acharam um vai falando pro outro. Tem até um japonês, um senhorzinho japonês. Isso. Ele falou que ele... A brasileira que é cuidadora. A brasileira é cuidadora dele. Ele assiste o programa. Assiste. Ele dá risada com a gente. Mas ele entende português. Ele assiste porque ele gosta de assistir, né? Um abraço pra todos os amigos. Todos. Tem um bairro lá em Tóquio, viu, Neto? Que pois assiste é. O programa Piracicaba Agora. Abraço pra todos aí. Arigatô a todos. Arigatô. Não é, Neto? Valeu, arigatô pra todos aí. Obrigado pelo carinho, viu?